Ah. Rodrigo Coelho. E aí, Gerimba, beleza? Vou jogar com o Flavinho aqui, Mazinha. Não sei se meu controle tá configurado certinho, deve estar. Tá. Tá vendo? Surpreendendo? I become stronger. Ai, coxei no botão sem querer. Deu CA não? Não, não, né? Que isso, amigo? Que loucura! Cara, só vou fazendo mesmo, né?
Caralho! Ai! Tinha dado pack nisso aí. Que virada, amigo. Caramba. Luiz Paulo falou em botão. Porra, que virada, Luiz Paulo. Caraca, mano. Caralho, cadê o meu dash, porra? Dormiu, amigo? Não pode dormir, não. Ah, o cara que sai dando magia, né, Julinho? Aí eu já dei aquele pulo, né? Ele gosta de tomar esses jump assim, mano. Porra. Opa, aí não, pô. Que é isso? Trocar de lado, né? Quer pular, amigo? O cara quer pular, amigo? Para pam pam pam. Não dá para ter matado, demais. Depois você vão faz uma sala vítima. Ah, caralho, agora que a gente tá jogando, pô, o cara quer. Porra, aí é foda, pô. Caralho, não saiu o meu soco, mano. Pô, pra mim cheio de barra não deu dash? Que isso? Não, aí não pode. Ai, não. Eu jurei que eu dei um passinho pra frente, velho. Não saiu. Porra, ia matar bonito ali, hein? Não saiu o passinho, tô vendo no replay aqui agora. Não, não, não pode, velho. Não pode dar esse pulo, né? Caralho,
Porra. Que é isso? O cara tá largando mesmo? Caralho, esse soquinho que é foda, velho. Param, pam, pam, pam. É isso mesmo. E aqui eu tô subindo, não tô nem aí, mano. Porra, já sabia o cara ia querer vir dar esse Drive Impact, tá ligado? Já conheço já meu povo, pô. Aí não, né? Aí eu dei uma de Flavinho, né? Achei que o cara não ia ter saudade. Que é isso, amigo? Isso não. Boa. Morreu. Ai, mano, o cara fez um, velho. Depois dessa aqui vai ter tubarão, depois dessa aqui vai ter. Pô, desanimei, o cara fez um, mano. Foda. Ai! Cara, cheio de barra, não dá o bagulho, Jirimba. Pelo amor de Deus. Porra.
Ficou feio que ia pegar não, né? É que eu tô dando. É que eu tô subindo, amigo. Ah, eu vou tentar pular, dá pra defender. Eu dei CA, mano. Eu dei CA não, deu especial ali. Não saiu não, no canto. Não, ele não, pô. Caralho, não erra isso aí não. O cara quer pular, amigo. Não, pô. O cara quer pular, mano. Pô, da hora. Pule não, pô. Porra, eu conheço meu povo, né? O cara quer ficar tipo sassaricando ali pra tentar punir Drive Impact, a magia com Drive Impact, tá ligado? Eu já larga a Yeti ali na cara pra ele achar que vai punir, eu venho. Eu conheço meu povo, né, Jirimba? Porra. Não saiu meu drive roxo, velho? Não, não. Pô, para de pular, pô. Que isso, amigo? Caraca! Caralho, deu tempo. Jurava que não deu tempo. Boa. Ah, não, é não, que é isso, velho. Não vai matar não, mas. Caraca, que virada, mano! Na moral, Jirimba! Porra! Que delícia, amigo! Cara, tá deixando a voadora cair e tá tipo loucamente tentando fazer alguma coisa, tá ligado? Só que eu tô botando no tempo. Porra, que bonito, Jirimba. Na moral, mano. Combo simples e que vai sangue, tá ligado?
cara quer pular, meu. Ai. Jurava que ia punir, velho. Que é isso, nego? Não, para de pular, pô. Que é isso, nego? Ai. Não, cara, porra, o cara quer. Caraca, o cara quer pular, mano. Para de pular, pô. Ai. Põe. Eu dei magia, mas eu ia tomar do mesmo jeito. Caraca, mas fica caindo nas costas. Porra, o cara fez dois de limba. Foda. Tá quanto isso aqui, mano? Porra. Ai. Shoryuken. Ainda tem burnout ainda, que beleza, hein? Encoxei no botão sem querer, velho. Ai. Tava naquela buferada, né? Pá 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 pá. Não, olha só. Meu Deus do céu. I become stronger.
apertei, mano. Deixa eu ver. Caralho, se eu defendo. Achei que não tava de boa, mano. Opa! Não, para de pular, pô. Saiu meu bagulho, velho. Bota fé. Não saiu o especial, caralho. Que perdido ali. Dá pra dar. Olha lá, dá pra dar soco, um monte de coisa. Eu dei o óleo e Axe ainda não saiu. Parapapapá. Que é isso, amigo? Não. Eu fiz aqui, porra, pra respeitar. Falando de pular, pô. O cara só quer pular, amigo. Caraca. Pô, eu rolo lá embaixo, igual o Paulinho gosta. Meu drive rush não saiu, velho. Pode pular, pô. Não, não pode, né? Não pode, pô. Tô buferando ali, lindíssimo, amigo. Esse Drive Impact eu quis tomar, pô. Ah, tô de boa, tô com muito life, vai ter que fazer o combo todo. Porra. Ah, o cara vai lá e erra o combo da vitória. Aí é foda, né? Ai. Que isso, amigo? Não. Põe pra matar, pô. Nossa, não fica encarrado pra matar. I can become stronger.
Ai. Eu já ganhei um round. Tá com a puta. Olha pra cá. Foda. Pará, pá, pá, pá. Para de pular, porra. Caralho, só tem que ficar pulando, amigo. Pam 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 pam. Pode, pô, não pode. Pô, caraca, tô falando pro cara que não pode fazer o bagulho, amigo. Porra. Não pode, pô. Eu errei o combo ali, mano. Pá, pá. Vou convidar o profeta aqui. O profeta quer jogar, né? Pronto. Deixa eu dar uma olhada aqui. Pá, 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 pá. Volta, volta. Convidei na boca. Pô, Flavinho já ficou offline? Caralho, foda, hein? Tem que arrumar a construção da sala. FT1, né? Acabou o inferno. Virar contador de vitória. Aí vai entrar no PC. Pô, aí é foda. Para. Here comes a new challenger.
não saiu. Opa! Encoxei no botão sem querer, velho. Caralho, aí eu fui inteligente pra caramba, né? Caralho, olha como é que entrou esse combo. No problems. Got to press on. Fight round. Fight. Ai. Porra, o cara levantou mesmo. Ai. Essa FT1 é irritante demais, né? Ué. É você. Cara, o profeta só eu. Tá, tô falando, velho. Vamos que da Marisa é, né? Tá encaixando a barra toda, querido. A cidade da Matriz é uma delicinha, velho. Tem que olhar esse combino lá. O Tiago dela também é bom. Bom perto do profeta. Cadê o CA, cara? Meu Deus, ganhou ainda. Caralho! Quem espalha o AU EX e volta no coisa. Aliás, espalha o AU EX e volta no. Dá o CA na volta.
EX, e depois volta no CA. Deu mole. Dava pra ter ganho. Ganhou ainda, né, mas... sem precisar, foi. Vou botar pesado no amigo aqui, calma aí. Pulei reto. Tô tocando aquele player 2, mano. Tá vendo minha barra tudo cheia ali? Demora, porque eles são fortes. Ai, que golpe. Que golpe. Matando no chip damage, né? Caralho, é muito live que vai associar no Rio, né? Pô, jogador de moderno é só carinha fechada? Para pa pa pa. Ai. Tá ligado, né? Esse já era aí, velho. Reação, né, mano? Porra. Ai! Pará, pá, pá, pá. Papel com aqui. Ai. Vou morrer, né? Não? Caralho, olha isso aí, velho. Meu Deus do céu. Pam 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 pam.
Dá uma aguinha aqui que eu tô cheio de sede, velho. Mano, que calor tá fazendo, hein? Caramba! Porra toda, não tá nem reparando. O Zaba também. Nossa! Já tinha esperado a barra na hora e não viu. Chegou a sua vez, né? Beginning operation. This will be a good fight. Round one. Pam pam Cadê meu especial, pô? Caraca! Magia, magia especial, pô. Isso aí. Round 2. Ah, cadê o Jirimba? Bater nessa maleza aqui agora, mano. Tá irritando esse moderno gostoso. Ah, meu horror. Ah,
Ai, pelo amor de Deus. Não, é não, pô. Pam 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 pam. Moral, mano. Que burnout bem jogado. Tá preparando toda a sala? Meu Deus. Eu não vi que eu tava com menos de duas barras, velho. Eu não vi, mano. Sério mesmo. Que isso, o cara deu mesmo? Ai, perto do chute médio, cara. Caralho. Caralho. Nessa eu dormi demais nesse terceiro round, mano. Aí, tá aqui sim. Tá aqui sim, usou a barra direitinho, pô. Round 2. Fight.
Caraca. Me chama aí, vou ligar o PC, pera aí. Cara, você tem que me aceitar, Tubarão, lá no negócio, cara. Agora eu vou te chamar aqui. Vamos aí. Buscar. Tubarão. Onde é lá? Pronto, já tá convidado aí. Aceita de novo aí, meus amigos, cara. Eu mandei o pedido de novo. Porra, vai participar do saguão da rapaziada? FT1 pra irritar? Tubarão aí na sala, hein? Agora vai ficar gostoso também. Vou pegar uma água, velho. Agora tá quentinha já. Tá vendo esse moderno de novo, meu amigo? Essa roupa da Marisa é maneira. Ai! Vai fora. Ai, sai de mim. Meu Deus do céu. Não, aí não pode, pô. Porra, não pode. Bem buferadinho, né? Se mexer, né? Tô vendo o cara tentando se ciscar muito ali, mano. Contra a Marisa, tem que bater, velho. Senão, porra. Quem que é o próximo? Eu tô na máquina, hein? Vem que eu tô na máquina. Pronto, começou o inferno agora esse DJ. Ai, meu Deus do céu. Ai, vai começar esse inferno. Ai. Faltou só o Flavinho, né? Pô, o Flavinho tomou o jogo do Thales. Vai ficar lá. Assistindo pela TV. Um salve pro amigo Flavinho aí que tá aí.
hey. Ai, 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 ai. Hey, hey, hey. Pô, não, alter hatch? Caralho, o drive rush é mais rápido que a minha magia X, mano. Porra, já tá lá já. Ai, bora. Caralho, pegou isso aí, mano. Porra, não só o meu chute magia, velho. Caralho. Pá, pá. Era magia X e Rory. Pum. Porra, o cara levantou mesmo assim? Caralho, aí é foda. Ai. Ah, não life essa brincadeira. Não, aí também não, pô. Porra, aí também não. Porra, com esse drive rush assim na minha cara, porra, ele tá vendo não, né? Porra. Caralho, que life que eu tomei ali num combo do DJ só, velho. Que isso? Eu tô na máquina, hein? Eu tô na máquina. Quem que é o próximo que eu tô na máquina? Só vem. Mano, essa FT1 é mó inferno, né? Caralho, porra. Que inferno essa FT1, porra. Porra, mano. Caralho, que irritação, velho. Porra. Que isso, mano? Tá muito perto. Ai. Era o horror. Errei com o nome. Nossa, eu. Caralho, o cara deu mesmo. Mas não matar não, vai ficar meio na merda, né? Nossa senhora. Porra, que lindo, amigo. Rio cobra, só esperando o momento certo, né? Eu tô na máquina, hein? Eu tô na máquina, hein? Me segura que eu tô na máquina. Que é o próximo? Cadê? Girimba, né? Pô, Girimba tá dormindo, pô. Caraca, Girimba. Vai, meu. Bora, meu.
Pá, pá. Esse chatzinho na sala é muito maneirinho, né? Bem dinâmico, né? Ai. Pam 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 pam. Ah, meu Deus, não dá um horror. Que é isso? Botei pra frente. Tava lá, né? Com o combi já. Tô na máquina, hein? Eu tô na máquina, hein? O que o Gilma tentou fazer aqui, mano? Eu não vi. Do Drive Rush. Ah, tentou se mexer. Tentou apertar um botão ali. Agora eu vi aqui no replay. Meu Deus, lá vem esse DJ de novo, hein? Ai, que inferno esse boneco. Showtime, baby! Como é que ele vem, mano, presepeiro toda a vida, né? Pô, é magia, pô. Tamanho da perna do DJ, onde foi, mano? Ai. Nossa. Caralho, que bonito, né, mano? Agora, na bandinha. Na bandinha, só não vi que eu tava com pouca barra ali pra tentar um pé. Ai. Pam, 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 pam. Ai. Acho que ele tá, não vai matar pelo menos. Acho que nem se fosse criar normal ia matar. Oi. O cara deu mesmo esse Rory, hein, mano? Foda. Ai. Foda, tô me tirado da máquina, né? Eu volto pra fila. Ah, eu tenho que pedir a fila aqui, pô. Ô Girimba, você tem que entrar na fila aí, querido.
foi. Eu vou pegar. Ah, o tubarão tá com o negócio do lance, é maneiro. Burnoutzinho é mó inferno, né, mano? Esse bonequinho é delicioso, né, mano? Olha lá. Que dano. Agora é o Jiriba. Mas eu tenho que estar lá. Pô, tinha que deixar rolando direto. Eu tenho que assistir. Tem que clicar pra assistir ainda. Tinha que deixar rolando direto. Tinha que botar o celular pra carregar, velho. Toma aí. Pronto. Ah, mas eu não bloqueei o telefone não, cara. Meu Deus. Devia botar muito ligeiro nesse... Esses dois golpes no ar aí, viu? Esse target combo aéreo, vamos dizer assim. Ah, ele matou ainda, né? Aí, foda. Hey. Bora, acontece de jeito. Yeah.
soco. Né? Caralho, onde o soco forte foi, amigo. E eu, hein? Também tem horror, mano. Ai, que sufoco. Vambora. Meu Deus, pegou. Não era isso não, eu apertei o botão sem querer aqui, né? Demora, é só apertar o botão, mano. Ah, só apertar o botão do Drive Rush aqui, viajei, hein? Voltei pra máquina, hein? Voltei pra máquina. Ali só um combo meu, nada a ver, mano. É porque eu acho que eu tava com o botão em cima dos dois médio. Eu dei o médio e dei drive rush em seguida. Aí o boneco foi, entendeu? Caraca. Aí eu vi que foi, eu vi que eu fiz médio e já deu CA logo pra garantir, né? Caralho, que loucura. Mas vem essa maneira de novo, meu Deus do céu. Ai. Ó, vem tranquilo, tá? Eita. Meu Deus, olha isso. Ah, tô enxergando aqui. Caralho. Toda hora eu faço isso assim. Nossa, agora. Pô, não saiu, mano? Foda. Caralho, eu só quero dar um roll, eu tô saindo essa porra dessa magia, velho. Opa! Que isso? Meu Deus. Nossa, eu tomei isso. Ai! Tocou na cara o coraçãozinho? Uau! O cara não bota a mão, velho. Eu tenho reparado também, Tubarão, que tem com medo dos inputs também, mano. De leve assim também. Mano, que golpezinho, velho. Caralho. Ai. Nossa, esse Superman Punch. Eu já tinha feito a magia, mano. E entrou do mesmo jeito.
Caralho, que delícia, velho. Porra. Lá vem a Marisa de novo. Ô, tubarão, tem que entrar na fila aí, querido. Não vai engolir barriga, hein. É você, o barão, entra na fila aí, mano. Pô, não vai entrar, eu vou entrar também. Eu não vou ficar avisando mais não, mano. Porra. Cara, o pessoal já tá com 41 mil pontos, caralho. Acho que eu não tô com isso não, velho. Tô com arma um pouquinho. Tá pertinho pra dar o turno empate. Esse combo no alto da Marisa é mó inferno, é pá pá que joga pro chão ainda, mano. Que boneca. Pô, bom drive impact no Shortcraft, hein? Essa mulher bota no ponto com inferno aqui, né? Boa decisão do Jirimba, ele vai jogar lá pro campo, lá. Agora o campo é dele. Eu vou levar todo o soquinho mesmo aqui, né? Mano, o Jirimba tá ligeiro nesse ataque de combo aí, viu? No alto, caraca, meu amigo. Morreu. Esse combo da clama dele sim, é facinho de confirmar, né? Esse combo da clama dele sim, velho. Fácil de confirmar. Depois que pega o C pra trás, porra, que delicinha. E aí, querido, só dá o pronto aí. Pô, na mercy foi eu? Clique em cima da sala, tubarão. E aí tu entra na fila, pô. Tem que clicar em cima da sala. Aí bota qualquer lado e vai. Você clica na sala, é, pô. Clica na sala e tem lá entrar na fila. Entendeu? Aí fica na fila lá. Tinha que ser automático isso aí, na real, mas. Que isso, o cara deu dash balando na minha cara mesmo? Mano, olha esse boneco, velho. Sai fora, pô. Mandando o Victor pra lá com 3 barras, velho. Morri, pô. É você, tubarão, só vai. Eu não vi que você tava com 3 barras, velho. Caralho, que rápido, mano. Não ganhei nem round. Tem que entrar na fila, filho. Se não entrar na fila, tá mó inferno. Aí, ó. Agora tô depois de você, entendeu? O Jirimba entrou agora. Aí assiste aí. Esperando a batalha começar.
Primeira vez que eu vi isso aí, eu lembrei do Ark Live, lembra quando entrava uma galera na sala, criava a sala pra várias gente? Pô, bons tempos, velho. Pô, a saudade do Ark Live. Ah, início de carreira. Maneira de negócio do Street Fighter, né? Street Fighter 3. O cara largou mesmo esse role, né? De confiança. Ai. Bobear matou, hein? Lá vou eu de novo, pô. Contra o DJ. Pô, era pro Flavinho tá aqui, pô. Foda, né? Pra ter mais uma pessoa pra jogar, pô. Engraçado. Showtime, baby! Caralho, o bagulho pegou longe mesmo assim, mano. Caralho, trombou a magia. Nossa. Eu nem olhei quando eu tava com boca barra ali, mano. Ai, opa, Deus é bom. Caralho, puniu. Não falou meu técnico. Opa. Meu Deus do céu, velho. Matou não, né? Ah tá. Caralho, olha a distância que isso aí pega, mano. Meu Deus do céu. Ai. Que inferno. Ah, o profeta tá dormindo de novo. Mano, eu não vou avisar não, velho. Vou entrar aqui na fila e porra, toda vez é a mesma coisa, vou avisar não. Vai como é que é? Vai engolir barriga, mano. Para.
Jirimba tá de letra nesse anti aéreo, né, mano? Nossa! Entrou o soco. Caralho, que life. Isso porque tá na moderna, tá? Se, tipo, se fosse no normal, tinha morrido esse coisa aí. Nesse glide. Caramba, que life, velho. Ai. Ah, já tá fudido ali mesmo. Já tá uma loucura, né? Qual é? Eles são bonitos, né, mano? É bonito de ver, né? De levar não é muito bonito, não. Ué, não quis tentar. Matou, né? Que isso? Que meia. Porra, caralho, meu amigo, que dano. Porra. Isso porque a Marisa tem sangue, hein? Mano, que life. Caramba. Caralho, essa foi foda. Esse bonequinho vai tomar um nerf do dano, não tem como, né? Só precisa nerfar o dano só. Tirar um pouquinho menos. Ai, para, Ah, pode pular cima da minha cara, velho. Cadê meu tech? Isso aí que dói, velho. Ela tá levantando mesmo, né, mano? Sem medo de ser feliz, velho. Ai! Beleza, então. Meu Deus do céu, é só dar um horror, velho. Oh!
Ai. Nossa, eu tomei o combo resetado. Será que foi tudo? Acho que eu morri. Não. Fui. Aí, ó. Ai, mano, caralho. Ai, que bonequinho, velho. Boa, boa, boa. Foi boa luta. Porra, que feitado, viu? 28 segundos, velho. Porra, botou na fila agora, querido? Que engoliu uma barriga? É, o tubarão saiu? Ué? É o tubarão lá, porra. Tem drive gente que tu faz que eu tô levantando que não dá pra tu defender. Ah, tá, tá. Quando tá muito perto, né? Eu, me liguei. Ah, o tubarão disse que já volta. Vai lá, Jirimba, você. Quando tá muito perto, né? Ai! Uhum, tô ligado, eu entendi, Tubo, eu entendi. Caralho, por que tá gastando o Tubo? Eu entendi. Beginning operation. Lá vem esse boneco, velho. Meu Deus do céu. Eu vou ter que usar o comum. É. É forte, né? Que isso, mano? Ah, sai largando esse soquinho aí. Ai. Not
here, okay? Fight round. Meu! Oh, paga. Para ver eu mesmo. Ué, o que foi? Ih, o que eu fiz aqui? Labuca não joga essa hora não, mano. Labuca não joga essa hora não. Mas é tudo estranho, velho. Não combina nada com ela também. Ó. Safado. Ai! Marisa fez o que faz de melhor, né? Passar o carro. Ai. Aí é outro lá, hein? Profeta. E aí, profeta? Mano, não vai, eu vou. Pá. Não vai, eu vou, amigo. Não dorme não, pô. Pam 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 pam. Caralho, é só enxergar e dar o roll nisso aí, mano. Oi. Olha só. Ah,
Meu Deus, eu errei o tempo, mano. Eu ia dar outro combo. Caralho. Nossa, eu errei o tempo da rasteirinha, velho. Ia cair tomando outro combo. Aí é, foi. Cheio de frescura, tem que pôr qualquer lado. Mas você bota qualquer lado ali, ó. Não tem como botar qualquer lado ali, profeta. Não entendi. Cheio de frescura. Nossa, eu acho que é a mesma coisa, né? Caralho, que coragem, mano. Nossa, no limite, velho. Botar em burnout, não. Será que valeu a pena entrar em burnout e fazer esse combo? Não sei, né? Pode deixar em posição ali, né? Nossa, boa. Caramba, o jogou bem agora, hein? Chegou só, a gente jogou bem agora. Here comes a new challenger. É. Eu tô começando a usar um pouco mais, mano, que é foda. O boneco tem um golpe muito pesado, velho. Caramba. Ela é foda mesmo. Que é isso? Como é que eu não agarrei, velho? Eu dei mesmo. Não, aí não, né? Pô, aí não, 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 não. Tô bufeiradinho aqui, né, querido? Tô bufeiradinho, né? Tô errando esse link toda hora, né? Boa. Ah,
Tá, não precisa dar o dash pra poder fazer esse combo não, profeta. É só andar, pô. O Ryu vai lá em cima ainda, volta. Às vezes você dá o dash, você se complica nesse combo aí, velho. Não precisa dar mesmo não. Eu dei tech nesse balão, velho. Tô comendo o cu, né? Então. Meu Deus do céu, velho. Eu fui tentar agarrar esse aí, acho que eu morri, né? Nó! Tá de sacanagem, mano. Ai. Pá, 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 pá. Reações modernas. Receba. Ah, bom rola. Aí volta. Caramba, que punição no profeta. Bem punidinho o Gladys ali. Sofrido de coração. Nossa, ficou longe. Execute. Puniu bem, né? Olha o Spanish, foi bom mesmo. Caramba, ficou longe o balão de comando, porra. Foda.
nenhuma prancha. Vou botar aqui pesado aqui na vida aqui, pô. Tô errando feio esse combo, mano. Tô treinando depois esse combo. Eu reagi, mano. Pariu. Bobear morreu, hein? Não morreu, não. Mô, caralho! Que life, meu amigo! Ai! Mano! Nossa, velho, aí foi foda. Caralho! Porra! Mano! Ainda ficou devendo? Na próxima que vier vai comendo life, vai aparecer comendo life ali, mano? Porra, caralho, que life, nego. Ai! Porra! Ai! Ainda ficou devendo, é bom demais, né? Ah, esse moderno. Que delícia, mano. Tava tomando o jogo, tava batendo, agora eu tô apanhando, velho. Ai. Vou tá pesado na próxima, tá? Porra, velho. Ainda ficou devendo, é bom demais, velho. Mano, que life que foi aquele CA, velho. Caramba. Esse CA é muito sangue mesmo. Quando é do sangue amarelinho. Tu tem que ver, tubarão, quando pega de casquinha no alto, que vai. Pô, tira 4.500, mano, só nessa brincadeira. Se pegar em pano chicalto, acho que tira mais um pouco até. Deve tirar uns 5 mil em pano chicalto, não sei. Vou testar depois. Mas quando pega assim na casquinha é maneiro, pô. Vai dando choque. Ai, morreu, né? Não, girinho, pô. É, matou, né? Gastava a barrinha mais, né? Pra matar. Ai. Mano, é um absurdo demais ter balão de comando esse boneco, velho. Na moral.
Isso aí tinha que ser tirado desse boneco, né? Não tem como. Não tem nenhum nexo na real. Esse boneco tem balão de comando. Porra, reações modernas? Caralho, que delícia. Mano, vou botar pesado aqui, tá, Jirimba? Porra. Pam, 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 botar pesado aqui, tá, querido? Ai. Pô, toda hora, amigo. Mano, aqui. Tentar reagir, me fudir. Olha só. Na moral, essa aí, hein? Era o que dava pra fazer pra matar, velho. Assim. Demorei a fazer o drive impact. Ai, que like, amigo. Põe. Nossa, achei que não ia encostar. Pô, falei que ia botar pesado agora, né, querido? Pô. Já tava rodando a máquina aí, pô. Tive que engrossar o quadro aqui pro amigo moderno, né? Foda. Ai, essa maldita irrita demais, mano. Caralho, que bonequinha. Porra, essa maldita é foda. Mano, essa FT1 irrita muito, velho. Porra, ainda mais se tiver uma fila gigante pra jogar. Caralho, tu perde uma, vai lá pro final da fila, velho. Porra, aí é foda. Meia-noite já, hein? Caramba. Parapapapá. Não deu tempo, mano. Põe. Who's next? Who's next? Pá.
morrer. Boa. Ai. Pam pam. Ah, o Jujimba saiu? Boa, Nessa, que amanhã é cedo. Boa noite. Valeu, Jujimba. Tamo junto, querido. O Barão já voltou pra brincar aí. Tamo junto. Valeu mesmo. Pulinho é clássico, né? Brincar só tem mais um pouquinho, só tem uma meia-noite e meia aí no máximo. Então amanhã é dia, né? Amanhã é dia de trabalhador. Opa, que já sabe. Round one. Fight.
Ó, um bom ali pra você não pegar. Top isso aí, bom bem. Caralho, ele deu um mortado. Dado. Mas GX, você pra trás, bem mole. Mas tá bom. Meu Deus do céu. Ah, mentira, velho. Ai, caralho. Ai. Tava morto ali no canto, né? Errou ali alguma coisa, né, tubarão? Tava morto ali no canto, pô. No Chico Hadouken. Tentou da Drive Rush e não saiu, acho que foi isso, né? Tava mortinho ali no canto, achei que você ia botar a mão ali, velho. Foda. Ai. Eu ia falar assim, ó.
Caramba, a magia deles fortíssima. Uma que é uma falta, que tinta. Tá se ligando que ele tá tentando pular pra escapar do golpe, pô. Pra matar, né? Bem jogado pelo Profetinho. O Dead Rush é um positivo bem gostoso, né? Tu dá o Horror? Chegou a sua vez. Begin. Stronger. Round two. Fight. Caraca, não sou uma drive rush, velho. Pam, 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 pam.
pam, pam. Ai, pelo amor de Deus, velho. Cara, eu tenho que apertar o chute forte, velho. O chute médio, quer dizer. Caramba. Só nos resets, maroto. Let us begin. Round one. Fight! Puta que pariu. Mano, que isso? Ah, como é que eu errei o combo aqui, pô? Demorei a apertar o botão, cara. Ai. Round 2. Fight!
Caraca, eu tô. Caralho, não é precisado do CA, vai dar uma de Flavinha agora. Era os. Mas ali não tinha o que fazer também, né? Ou era isso ou não era. Puta que pariu, mano. Ai. Ai. Deixa eu ver se tinha alguma coisa pra fazer melhor ali. Acho que não tinha, não, velho. Eu entrei em burnout depois do Drive Impact, não tinha muita coisa pra fazer mesmo. Nossa senhora, errei. Here comes a new challenger. Let us begin. Bring the heat! Round one. Fight! Poder ver no socão ainda, né? Ai. Round two. Fight.
Mentira que eu errei isso aí, não. Ah, mano, o que, que é isso? Como que eu errei isso aí, velho? Aí não, pô. Ó, oh, muito coladinho no boneco, é isso mesmo? Caraca. Nossa, essa doeu. Não, vou jogar a última, velho. Não, acho meia já. Tô com sono. Caramba, que life que esse Robin arrancou, mano. Let us begin. Round one. Fight. Ah, cadê o meu soquinho, cara? Pelo amor de Deus! Caraca, aí não, pô. Hadouken!
Caralho, que bandinha, velho. Mano, eu vou sair fora. Ai. O solo já tá não. Rapaz, bateu o sono. Rapaziada, tamo junto aí. Obrigado que compareceu aí na live aí. Deixa eu com uma brincadeira com o Flavinho aí. O pessoal quis entrar aí, a gente brinca aí. Fechou? Tamo junto. Obrigado aí.